Mas ele tá vindo já. Então vamos entrando, a gente aguarda ele pra trocar os presentes. Pode ser, fechou. Vamos. Beleza. Vamos brindar então, né? É isso aí. Pois é, é isso aí. Sucesso. Será que tem alguém ali? Dá uma olhada lá. Parece que tem alguém aqui. É. Acho que é um grande futuro pela frente. Acho que é. Bruno. O que foi, não? Gente, cadê o Bruno? O Bruno sumiu? E esse barulho? Pera aí que eu vou dar uma olhada lá em cima. Mas a porta ficou aberta. Hã? Como assim? Eu vou lá fechar. Bolo de novo. Nossa. Vai lá com a Jessica, eu vou pra cozinha. Até 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você tem 7 dias para aproveitar a campanha de Natal da Jessie Boutique. Corta! A semana de loucura da Jessie Boutique vai do dia 17 ao dia 24. Aproveite para presentear os amigos e os familiares.
Você pode ganhar um voucher de até R$500 e virar o ano com a nova coleção da Jess Boutique. Esperamos por vocês em nossas lojas. Feliz Natal!